Israel, povo escolhido por Deus. Terra Santa, lugar das grandes profecias. É incrível como um território tão pequeno no globo terrestre interfira tanto no curso da humanidade. Os sinais da vinda de Cristo estão ligados ao que acontece em Israel. E certamente o maior sinal de que já estamos vivenciando o fim dos tempos é o retorno do povo judeu e a fundação do Estado de Israel em 1948, conforme várias profecias bíblicas já anunciavam. Quem jamais ouviu tal coisa? Quem viu coisa semelhante? Pode acaso nascer uma terra num só dia? Ou nasce uma nação de uma só vez? Pois Sião, antes que lhe viessem as dores, deu à luz seus filhos.